E aí, galera, que falaram para que três hoje com mais um vídeo, pessoal. Esse aí é mais um dia aqui da nossa série, não é? Com o Império Britânico aqui, Imperial, né? E a gente ia ver se a gente consegue aqui derrotar, né? O Pacto Anti-Hungria, velho, né? Pra depois a gente ver se a gente fica um pouco mais forte para derrotar mais alguns caras aí, depois ir pro México também, né? Uma coisa e outra. Vamos lá. A gente tinha perdido muitos homens, né? A gente perdeu muitos homens nesse conflito. Eles também aqui, não sei o quê. A gente fez alguns ataques aí de gás, entre outras coisas, entre ataques nucleares e tudo mais, né? Só que é o seguinte, pessoal. Seguinte, a gente não conseguiu puxar muito neles. A gente perdeu muitos homens. Então, o que que a gente tá fazendo agora que vai mudar o rumo da guerra pro nosso lado? A gente tá industrializando extremamente aqui esse estado, né? Com muitos centros de suprimento, muitos portos, muitas bases navais e tudo mais, né? Para eles terem todo o suprimento necessário aí para poder acabar com o inimigo, né? Como vocês estão vendo aqui nessas partes, aqui nessas províncias, o suprimento está extremamente bom, né? E só, ó, aqui tá cheio, por exemplo, tá, o suprimento aqui tá sobrelotado, né? Mas a gente tá fazendo várias centrais de suprimento aí para eles poderem ter todas as condições perfeitas aí para poder continuar com o conflito. A gente tá construindo aqui tudo, né? E é só questão de tempo. Vamos lá então ver o que que a gente consegue fazer. Opa, já acabamos aqui. Será que a gente já acabou todas as tecnologias? Não, ainda não. Aqui, ainda não. Vamos fazer isso aqui. E aqui, o que que a gente pode melhorar? Mecanizado, motorizado. Vamos fazer isso aqui. Eu gosto que tenha menos efeitos secundários possível, tá ligado? E aqui, será que a gente consegue desenvolver mais alguma coisa? Isso aqui é do negócio do satélite. Vamos instalar isto. Vamos instalar isto. Vamos instalar isto. Tudo nuclear. E depois vamos ver se a gente consegue melhorar algumas coisas. Aqui a gente já não tem mais um efeito aí qualquer. Eu não sei muito bem como é que funciona esse efeito aqui, pessoal. Esse aqui. As guerras orbitais tá um pouco confuso pra mim aí. Não tá muito explícito aí. Pelo menos pra mim, né, velho? Vou ter calma. Talvez tenha gente que entenda aí, né? Muito provavelmente deve ter aqui entenda aí melhor. Vamos ver isso aqui também. Né? Vamos deixar os nossos soldados todos dopados aí, todos malucos. Aqui, eu acho que a gente já pesquisou todas as tecnologias, ou então grande parte delas, né? Naval. Naval. Opa! Faltou isso aqui. Tal. Ok, como é que tá indo aqui? Opa! Deixa eu ver como é que tá aí a central de suprimento. Perfeito! O suprimento tá perfeito em todos os lados. Vamos tentar fazer um push aí e ver o que que a gente consegue, né? Onde é que a gente consegue chegar com isso? Vamos puxar aqui e ver se a gente consegue, né, adentrar aí pelo meio. Esse aqui assim. Opa, e esse aqui? É o seguinte, esse aqui. A gente tá treinando gente, não. A gente consegue treinar mais gente? Consegue. Mais Razor Maidens, que são muito boas aí. Duopods, ok, a gente já consegue fazer mais. Mais três visões. Quadropods, não, não, não. Tripods primeiro. Conseguimos fazer mais. Mais um, ok. Quadropod. A gente consegue fazer mais quatro. Ok, Hard Suits. A gente consegue fazer mais uma também. Automats. Ok. Talvez a gente consiga fazer mais uma só. Nada mal. E desses caras aqui. Infantaria e especializada. A gente consegue fazer alguns, hein? A gente consegue fazer uma boa quantidade. Vamos fazer mais 80, pronto, é o máximo que dá. Ok, pronto. A gente tá treinando então um total de 2 milhões de homens. Ok, perfeito, perfeito. Opa, aqueles caras ali avançaram. Só que vocês param aqui e
vocês 9 aqui voltem, né? O resto, vocês aqui e vocês tentem avançar, vocês segurem esses caras aqui. Vamos ver o que a gente consegue fazer, né? E vocês que estão aqui, segurem esses caras. Vocês segurem esses caras, você ajuda aqui e você ajuda aqui também. Perfeito, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. A gente vai enrolar essas todas, perfeitíssimo. Ok, aqui vocês ataquem estas e vocês ataquem estas. Ok, perfeito. Nossa, a gente acabou com isso tudo. Sim, senhor. Sim, senhor. Finalmente a gente tá virando o conflito pro nosso lado, pessoal. Finalmente. Vamos ver se a gente consegue enrolar mais algumas aí. Tô indo 24 pra aquele lado, pá, ajudando a defender. Vamos ver se a gente consegue acabar com esse cara daqui. Vai ser menos uma central de suprimento pra eles aí. E mais uma pra gente, né? Como é lógico. E aqui. Tal. Vamos fazer o seguinte. Ah, ok. Só pode ter um desse, né? Ok. Vamos ver se a gente faz mais algum ataque químico. Vamos fazer um ataque químico aqui. Vai. Pau. Tinha que ter alguma animação, alguma coisa pra ataques químicos. Isso seria da hora. Mas pronto. A gente também tá pedindo muito, né? Vamos lá. Ok, conseguimos avançar ali. Agora, aqui. Ah, não é compartilhada essa província. Pensei que fosse compartilhada essa província. Vamos tentar avançar por aqui agora. Sim, senhora, pessoal. Agora sim, hein? Agora sim. Bem, relembrando, pessoal, o nosso anúnciozinho aí de vez em quando, né? A música que vocês estão ouvindo é do Atomic Beats. É um canal aí de músicas aí da nossa organização que produz aí muitas músicas muito da hora, velho. E também, né? Não esqueçam, se vocês gostam de Hearts of Fire e gostam de jogar principalmente online aí com outros caras, com outras equipes e tudo mais, e se você quer ter mais chances de participar no torneio aí que a gente vai fazer de Hearts of Iron, né, aqui no canal, não esqueça de entrar aí no Discord do Clubão do Hauser, né, onde a gente muito provavelmente vai estar organizando lá o torneio. Vamos tentar atacar aqui esses caras, né, queria encolar eles, mas já vi que não vai dar. Mas é isso, pessoal, provavelmente hoje ou amanhã eu vou estar fazendo aí um anúncio oficial aí, um vídeo acerca do torneio. Ok, perfeito, a gente avançou ali. Vamos ver se a gente consegue avançar aqui também, né? Ok, vou melhorar esse cara. Adaptável, perfeitíssimo. Bem, e agora vamos atacar com esses caras ali, né? Invasão naval. Vamos ver o que a gente consegue fazer ali. Metade desses caras pode ficar. Ok. Minesweeping aéreo. Aqui. Opa, aqui tem mais algumas coisinhas. Influenza. Menos 25% do Common Power. Esse aqui é top. Ataquem aqui. Não parem de atacar. Ok. Ali a gente tá distraindo os caras. Ok, perfeito, perfeito. Mais uma província aí conquistada. O que que a gente pode fazer mais? Esses caras aqui e estes talvez podem infiltrar aí nesse estado. Né, se a gente conseguir avançar aqui pelo meio, velho, talvez a gente consiga encolar esses caras aqui, né? Ou estes aqui. E fazer alguma coisa aí. Ok. Mais um negócio sintético pra dopar os nossos soldados a gente fez. Vou mandar metade pra ali. Montanheiros estão no máximo aí também. Acho que a gente já pesquisou tudo oficialmente. Sem de poder de comando, vamos fazer uma parada militar. Não é que a gente esteja precisando aí desse poder todo de comando, de político, né? Mas se a gente anexar esses caras, a gente vai precisar. A gente vai, sim, senhor. Vamos pôr alguns ali, ok, perfeito.
Vamos tentar avançar por aqui. Opa, aqui tá pouca gente. Ok, já vi que estão reforçando ali. Vamos tentar atacar aqui. Bora, todo reforço que chegar aí ajuda também, velho. Ninguém fica parado. Perfeito, vamos tentar atacar aqui. Vamos com esses quatro por aqui, com esse por aqui. Vamos ver se dá certo, vamos ver se dá certo. Vamos ver se dá certo. Defende aí. Segura esses caras. Segura eles. Perfeito. Perfeito. Ok. Ok. Muito bem, muito bem. A gente acabou com os caras ali. Mais um encolamento aí feito com sucesso. Menos inimigos aí na questão do conflito, né? Isso é muito, muito bom pra gente. Vamos fazer isso aqui. Voltando aí, pessoal. Bem, deixa eu ver quantos aqui. Nossa, olha essas casualidades aí enormes. Livewire seria top. Umas bombinhas é que seriam tops também. Opa, aqui. Aqui será. Tum. Uma aí. Uma aqui. E. Deixa eu ver uma coisa. E uma aqui. Bum! Nossa senhora! Adoro ver isso. Adoro ver isso. Bem, esses aqui, vamos ver se a gente consegue avançar pra aí. Este tá ali. Ok, estão aí aguentando. Vamos ver se a gente consegue ir pra aqui pra Sofia. Quatro vão pra aqui ajudar a se defender. Esses dois vão tentar aqui ajudar também. Perfeito. Perfeito. A gente pegou a Sofia. Ok, a gente pegou a Sofia. Isso aqui, suporte pra terra. E vamos tentar fazer o seguinte. Assim. Exato. Exato. Ok, eles que mandem apoio pra aqui, né, automaticamente, porque senão fica complicado. Fica complicada a situação. Vamos mandar um ataque. Não, vamos dar depois em Livewire ali. Vamos fazer aqui ataque químico. Nossa, velho. A gente tá fazendo todos os crimes de guerra possíveis. E esses caras aqui? Ah, falhou de novo a invasão naval? Mas mete pra ali de novo. Que vocês vão fazer coisinhas interessantes. Bom, bom. Ok. E ali, será que a gente vai conseguir? Será que a gente vai conseguir avançar ali? Questão de tempo ou questão de suprimento? Eis a questão. Nossa, se a gente conseguir avançar aqui, vai ser tops. Topzeiras. Um tem que ficar aqui pelo menos. Ok, perfeito. Perfeitíssimo. Vamos puxar aqui. Um fica aqui. Não, é aqui mesmo que você tem que ficar, velho. Até chegar você fosse aí mesmo que você tem que ficar. Pronto, eu vou mandar. Vou deixar dois ficarem aí, ok? Vocês têm que vir todos pra aqui. Vocês aqui seguram este. Vocês seguram este. Vamos avançar pra ali. Bora, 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 bora. Isso. Gostei, gostei, gostei. Nossa, ainda avançaram. Pra ir. Ok, metade pra cada. Aqui. Nossa, 85 divisões treinadas. Meu Deus. Vamos reforçar aí, né, velho? 11, tal. 1, 2, 3, 4, 5. Tal. 1, 2, 3. É, a gente, né, passou da hora de distribuir medalhas. Passou da hora de distribuir medalhas aí pros nossos heróis de guerra, né? Passou da horinha, pessoal. Passou da horinha. Aqui. Ok. Isso aqui. Bem-vindo aí. Tal. Tal. Quais é que as cores que não tem? Não tem a cor castanha. Então vamos pôr assim. Aí, assim. Tal. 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 Mais 13 divisões.
Vão ficar a comando desse carinha aí. Estrela. Não, vamos pôr assim. Não tem ninguém azul, né? Não, tem aquele cara. Tem aquele cara. Vamos pôr assim, um azul clarinho. Exato. Exatamente. Ok. Sim, senhora. A gente tem 5 milhões de homens aí no nosso exército. Das nossas forçazinhas armadas aí. Mas é isso, deixa eu ver aqui. Isso podia pôr por. Pronto, ok. Vamos pôr por experiência. Bem, vocês aqui vão ser recompensados aí com algumas medalhas, né? Aqui tal. Tal. Duas medalhas sempre por ordem, pessoal, sempre pra relembrar. Pra depois não ficar. Ora, ora. Você tem uma medalha aí que não ajuda muito essa divisão, não sei o que e tal, mas velho, eu dou as medalhas por ordem, porque é pra eles receberem um pouquinho de cada buff, ok? Ah, mas você podia pôr a medalha de divisão de ataque, ataque de divisão, não sei o que, pra sua divisão ficar super OP, não sei o que. Velho! Tá ligado? É isso, é isso, ó. Fica bonitinho assim, recebem, ó. A cruz do heroísmo, medalha de bravura. Nossa, aqui merece muitas medalhas estes, hein? Nossa! Que esse cara fez, velho? Que esse cara fez? Ele derrotou o Eren? Ele. Ué! Nossa, três medalhas de cada. É isso que eu vi? Nossa, muita. Você, Tenente General Reginaldo Murphy, você vai ser um dos promo. E ainda tem várias mais pra ganhar. Ok, bora lá. Nossa, olha o custo já das medalhas dele, velho. Olha só quanto é que já tá o custo deles. Deixa eu ver os bônus que ele já tem. 18%. Nossa senhora. Ah, já não dá, ok. Ele esgotou o nosso poder político. E ainda falta muitas medalhas pra dar, né? Nossa, ainda falta muita medalha pra dar. Esse aqui tá desde 1930. Nossa, esse cara é um esperto do caramba aí do conflito, velho. É o quê? Daqui, né? Não, não, não. É daqui. Reginaldo. Meu Deus. Mas líder de uma divisão de veteranos também, né? Aí sim. Aí sim. Aí sim. Aí vejo o valor. Ah, eles pegaram aqui um território porque a gente foi burro, a gente não viu ali as coisas como deve ser. Vamos tentar mandar três divisões para aqui para não perder aquela província e aí não deu certo. Ok, agora a gente tem que levar suprimento aqui para cima. Agora eu te pergunto, como é que você acha que isso vai acontecer? Não vai. Simples. Vou fazer assim. Depois vamos fazer assim. Um, dois, três. Ok. Agora vamos deixar o pessoal se defender aí o máximo possível, né? Defender aí o território. Manter o território. E ver o que que a gente consegue fazer aí. Range mais 5%. Pode meter. Parem de atacar vocês também, né? Parem de atacar. O que que você tá fazendo, velho? Pra que que você tá atacando? Velho, para de atacar. Se ajudasse o seu aliado a defender, você fazia melhor. Ok, a gente não vai acabar com esse conflito agora. Mas agora a gente vai conseguir. A gente vai conseguir adiantar grande parte aqui do conflito. Ok, mais divisões encoladas, perfeito. Perfeito, se reposicionem aí. Nossa, muitas casualidades eles têm, hein? Dá pra gente mandar mais umas bombinhas? Dá. Mais uma só. Onde é que a gente pode mandar? Na capital, né? Na capital. Pau. E toma mais um ataque químico aí na capital. Vou deixar de ser bobo. Olha ali. Dum! Toma. E aqui dá muito, ó. Ó, as bombas nucleares realmente dão dano, velho. E os ataques químicos e isso. Cada mod tem uma coisa muito top, velho. Se os mods juntassem os pontos fortes deles todos, dava pra fazer um mod top. Pra fazer um mod top. Ok. Eficiência de missão naval.
Tenta ir pra aí, velho, pra pegar esse aeroporto aí, essa base aérea. Exato. Deixa um aqui. Ok. A gente já consegue fazer ataques biológicos, né? Ah, ok. Não, a gente não consegue fazer isso tão perto. Vamos fazer aqui então. Pum, ataque biológico. Deixar de ser bobo. O que que fez nesse estado? Local Manpower menos 50%. Nossa, menos 50% de. Nossa senhora, 3 meses, velho. Nossa, a gente tá. Eles sofreram tantos ataques, coitados. Até começa a ter pena deles. Só que não, né? Complicado. A gente pegasse esse aqui, seria bom pra gente. Mas acho que não vai dar. A gente já construiu ali as linhas de suprimento? Ok, a gente já interligou aí alguns suprimentos. Podia construir aqui no máximo, mete aqui no máximo também. Faz assim. Pra gente ir aumentando a linha de suprimento. Ok. Perfeito. Mas é isso, pessoal. Eu acho que a gente pode ficar por aqui. A gente recuperou a Albânia toda. A gente fez vários ataques aí neles, né? Que custou aí muito para eles. Fazer aqui um ataque biológico. Esse cara também não tá sofrendo nada, né? Vamos fazer aqui um ataque biológico também. Ataque biológico. Ataque biológico. Ataque biológico custa alguma coisa pra gente fazer? Cuidado, os gêmeos não reconhecem fronteiras nacionais. Não quero nem saber, velho. Vamos mandar no país deles todos, velho. Aí. Ataques biológicos aí. Toma. Pau. Pau. Se expandir pra Rússia esse negócio aí também, tá bom também. Tal. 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 Ataque biológico em tudo. Não quero nem saber. Isso mesmo, ataque biológico em tudo. Nossa, a gente ferrou com o manpower deles. Olha só, olha só. Nossa. A gente ferrou com eles total, velho. A gente acabou com o manpower deles, velho. Acabou. Opa, mais sentido poder político. Vamos fazer o seguinte, pessoal. Antes de acabar aqui o episódio, vamos daí mais algumas medalhas. Você ainda não te reconheceram? Ainda não reconheceram nada do que você fez? Toma aqui, então. Toma aqui. Agora, se você infelizmente aí não voltar vivo do conflito, pelo menos você morreu aí condecorado. Você também, mesma coisa. Toma. Toma. Aí. Nossa, esse é o cara. Esse é o cara. Ah, aqui eu repeti, pus duas iguais. Ah, por isso é que ele tem cinco dessas. Esse aqui só tem. Ah, pois é, porque era pra ter dado mais dessa. Ok. Ok, então agora a gente pula aquela outra então. Ok. Nossa, quanto 19,3% já de bônus aí de ataque. Não, de organização, mais 9,03% de ataque, mais 19,3% de reconhecimento, mais 19,30% de armadura e mais 8,70% de breakthrough. Onde é que está essa divisão? A décima divisão de casa. Essa aqui. Onde é que você está? Você está aqui. Ok, está num posicionamento muito bom. Nossa, olha só. Onde aquela divisão está, todo mundo ganha, velho. Onde aquele cara está, todo mundo ganha. Tentar avançar por aqui. Tenta segurar esses. Tenta segurar estes. Tenta segurar. Aí, perfeito. Vamos tentar avançar com um por aqui. E. Ah, não tá dando. Ok. No problem, no problem, velho. No problem. Que mais? Que mais? Mais quatro. Mais nove divisões? Nossa. Mete aqui. Esse cara. Anfíbio. Não dá? Ok. Não dá, não dá. Mas é isso, pessoal. Fiquem aí, vocês. Quem é que tem que ir pra ali?
Fiquem só até o cara chegar, pelo menos, né, velho? Esperem o cara chegar. Ok. Mas é isso, pessoal. A gente já expandiu bastante as nossas fronteiras. A gente já tá ali em fronteira, né, com a Romênia, que a gente encheu de ataque químico. Opa, vamos meter mais um ataque químico aí. Mas tá ligado? Mas é... Opa, a gente conseguiu isso aqui. A gente conseguiu isso aqui. Vamos ver se a gente consegue aquilo ali. Calma aí, pessoal. Calma aí. Só um segundinho, só um segundinho. Me dá só um segundo. Ah, não vai dar, não vai dar. Enfim. Mas é isso, pessoal. Então eu vou estar fazendo o seguinte. Esse episódio vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado como eu gostei. Valeu, falou, fui.